E aí galera do YouTube, tô aqui na chácara do meu sogro, nós estamos tirando uns alevinos aqui de Jundiá para comer os maiorzinhos. Tem, tiremos já umas 400 carpas aqui, 400, 500 carpas. Tem húngara, alevino, prateada, cabeça grande. E capim, eu vou passar ali uma vez para vocês ver a quantidade de peixe que tem aqui dentro. Olha só, cheio de peixe, cara, essa passada que eu dou. Perdi um na estrada, olha. Só descarregar os peixes aí. Vamos pegar mais uma passada de peixe, né? Tem que parar, daqui a pouco já tá faltando oxigênio pros peixes aqui. Opa, caí aqui. Nossa, peixe pulando. Olha o Jundiá. Jundiazinho. Dois Jundiá. Vamos ver se chama mais alguma coisa aqui. Ó, mais Jundiá aqui. Eu tenho que parar já porque os peixes já estão começando a boiar aqui. Deixa eu mostrar de novo os peixes que nós pegamos, né? E o resto foi largado tudo no açude já. Aqui os Jundiá. Aqui tem um grandinho pra vocês verem. Olha só, aqui tem outro, outro grande lá, muito peixe mesmo. Aqui tá o laguinho das, oh. Oh, cabeçudão, muito bonito peixe. Os peixes estão começando a reclamar por falta de água ali, né? Vamos deixar eles em paz ali então. Fiz um videozinho bem curto, eu não filmei porque eu tô tudo sujo de terra aqui. Olha só a minha situação. Olha só a minha situação, tô tudo sujo de terra aqui, nós estamos passando a peneirinha aqui, como é que chama isso? Daí é um passaguá, nós estamos passando aqui, não tô nem enxergando direito, cheio de terra nos meus óculos. Curta o nosso vídeo se você gostar, qualquer dúvida e conselho que queira dar, estamos à disposição. Valeu, um abraço a todos e até o próximo vídeo.